Geral por essa fila. Porra. Mas é dela. Eu só vim pela cara do peixeira só. Três contos. Cara, você mesmo. Ah, pelo amor de Deus. Valorizado aqui. Tá atribuindo ao fã. E a minha, você já me filmou pra botar na internet? Já. De quantos aí? Que gosta? Uma baixadinha, uma... Grande Tia da Trufa! A galera que vai comer amanhã só. É?
É aqui a fila do almoço? Sim, imagino que sim.